preciso estar com o banco baixo. Uhum. Vou mostrar pra vocês. Porque se eu tiver numa competição, tiver lá 20 pedras aqui, tiver que pular essas 20 pedras, o meu braço não vai aguentar, né? Eu vou falar, pô, por que eu não posso, sei lá, será que eu consigo passar por essa pedra? Também não, porque se eu pegar aqui, ó, colocar a frente, levantar a frente, mete a coroa lá, entendeu? Como é que vocês imaginariam como eu passaria essa pedra sem pular? É fácil, gente, usa a memória. Se eu chegar aqui, olha lá, então a gente vai fazer uma manobra que eu chamo Bob sobre Bob. Então a gente vai ter que ir bem devagar. Eu vou ficar lá do lado de vocês e vou segurar e o Júnior vai ficar do meu lado. Só que, por que que eu coloquei a madeira do lado? A madeira é uma régua para a gente poder começar por ela. Então quando eu tiver aqui, ó, mais ou menos nesse ponto aqui, ó, e a altura da pedra, se vocês conseguirem chegar aqui, dá para ir para a pedra. Galera, isso pode ser feito com velocidade ou devagar, ou na subida ou na descida. Eu simplesmente preciso, a antecipação de colocar a roda da frente em cima da pedra vai depender da minha velocidade. Vou chegar aqui na pedra e vai bater minha coroa. Vai! Primeira manobra é essa aqui, em cima da pedra. Olha lá, ó. Certo? Coloquei lá. De novo. Vou colocar ela lá de novo, ó. Desce. Aí... o segundo plano é fazer isso. Passou parado, cai em cima. Juntando os dois ao mesmo tempo, sai isso aqui, ó. É isso. E nada mais é disso. Muito mais, lógico, possibilidade de chegar mais próximo da pedra. Quando estou devagar, que quando você vê, quando eu estou rápido, a pedra está aqui, eu puxo aqui, ó. Tem depois que eu estava errando ali, eu marquei. E aí sente e depois vai fazer. Se você puxar muito a traseira, você vai virar demais. Até que você na hora de descer, estica o braço. O que acontece aqui? Aí, ó. Foi lá. Quando eu... Cadê o time aqui?